Car Moto Show. Oferecimento Chevrolet Carlos Cunha, Sumaré, Paulínia e Cosmópolis. A número 1 em preços baixos. Bem, estamos começando o Car Moto Show hoje, sentado aqui nesse espaço confortável, sala de um apartamento. Olha aqui, os meus convidados de perna cruzada, Fernanda Costa e o Pedro. Os dois estão felizes porque acabaram de comprar um modelo como este aqui, né? Ar-condicionado ligado, né? Digital, nós estamos com 20 graus, está um sol maravilhoso, dia hoje lindo, né? Com ar ligado aqui, confortável. E o Pedro aí atrás, está bem, né, Pedro? Confortável, olha. Eu coloquei o banco para ter 1,80m, sobra espaço. Bom, tem alguns detalhes nessa tremenda máquina que a gente vai poder mostrar para vocês hoje aqui no Car Motor Show. Essa aqui é diesel, com transmissão automática, tração nas quatro. Você já conseguiu entender tudo que tem de tecnologia dentro desse carro? Não, é muita coisa. É muita coisa? Então vamos fazer o seguinte. Nós vamos agora ver o seu dia a dia na sua Trailblazer, né? Com seus filhos, com o Pedro, para ver como é que vocês andam aqui dentro. E aproveitar, a Tati vai contar pra gente de todos os detalhes de sofisticação, todo o luxo desse carro. Já a gente volta para acelerar direto aqui da nossa pista. Ela acorda cedo, organiza a casa, cuida do marido, dos filhos, leva para a escola, vai ao supermercado, busca na escola, ufa! Ah, e claro, ainda se preocupa com a beleza. Essa é a vida da Fernanda, uma mulher multitarefa e que sabe muito bem o que quer para ela e para sua família. Principalmente quando o assunto é hora de trocar o carro. Nosso carro vai ter que ser grande, confortável e nos dá muita segurança, né? E não dá para deixar de ser bonita. É, Fernanda, você tem razão. Mas será que o maridão vai concordar? Parece que sim, né? Afinal, quem é que manda em casa? Quem manda na casa é ela, né? Na verdade, existem três tipos de homem, né? O que aceita que a mulher manda, o que acha que manda e os mentirosos. Bom, já que é assim, é melhor obedecer a Fernanda, que aliás, não tem mais dúvidas. O carro certo para sua família tem que ser como ela. Ou seja, tem que unir potência com segurança, força com conforto e desempenho com sofisticação. Será que é pedir muito? Para a Chevrolet parece que não. Após brilhar como uma das estrelas apresentadas pela Chevrolet no Salão Internacional do Automóvel no ano passado, a Trailblazer mostra por que é a melhor opção quando se fala em utilitários esportivos. Feita para agradar quem quer conforto, a Trailblazer, além de espaço interno, oferece muito mais. Ele é um carro bastante completo, então ele vem numa única versão, a versão LTZ, que já traz muito requinte, traz banco de couro, traz ar-condicionado digital. Além disso, ele traz a funcionalidade das saídas de ar-condicionado para segunda e terceira fileiras. Esse carro tem três fileiras de assento, ele permite transportar sete pessoas. E além disso, a funcionalidade dos assentos, que são rebatíveis e permitem que você tenha o assoalho plano para, se você precisar transportar carga e não só pessoas, você pode fazer isso com uma certa facilidade nesse carro. É, o conforto é garantido, mas não podemos esquecer de outra grande preocupação da Fernanda, a segurança. Esse carro vai além, esse carro traz itens de segurança. Todos os itens de segurança que a gente pode pensar hoje num carro moderno, num carro arrojado, esse carro tem. Ele tem sensores, ele tem sensor de rolagem, sensor de capotamento, ABS, freio a disco nas quatro rodas, EBD, ESP, enfim, muita tecnologia embarcada, muita eletrônica embarcada para um carro completo, para um consumidor super exigente, para um consumidor super sofisticado. Exigente e sofisticado? Agora sim, definitivamente a Fernanda encontrou o carro que procurava. Agora falta encontrar o lugar certo para fazer o melhor negócio. Opa, faltava! Afinal disso, ela não tem dúvida. O lugar certo para fazer o melhor negócio do Brasil em Chevrolet Zero ou seminovos de qualquer marca, claro, só poderia ser na concessionária Chevrolet Carlos Cunha. É,
pela festa já deu para perceber que toda a família aprovou o carro. E a Fernanda mais uma vez provou que realmente sabe o que é melhor para ela e para as pessoas que ama. Mas e o maridão, hein? Será que também está feliz? Com certeza, a gente foi muito bem atendido. Tudo que foi feito para que a gente conseguisse fazer o negócio foi assim, muita atenção dada por todas as pessoas da Carlos Cunha. Não tem nem o que falar, assim, recomendo a Carlos Cunha para quem quiser comprar um carro Chevrolet, venham a Carlos Cunha que vão ser muito bem atendidos. Bem, Fernanda, olha só, todo mundo feliz, se divertindo com o espaço do carro. Você tem uma dúvida sobre o carro? Você acha que não sobe a ladeira lá do sítio? Luxuosa, confortável. Mas ela sobe a ladeira do meu sítio? Ela aguenta aquela ladeira? Bem, antes da gente continuar acelerando por aqui, nós vimos aí no início do vídeo a Fernanda e o Pedro falando do atendimento, como eles foram atendidos nas concessionárias Chevrolet Carlos Cunha na compra da Trail Blazer. Então, eu quero fazer um convite para você, quer ser bem atendido? Olha só, a garota sorriso, está sorrindo, está feliz, preparando hoje a nossa queima de estoque. Nós queremos vender mais barato que a concorrência. É isso aí, o desafio é esse, hein? Pesquisa da concorrência, traga a sua proposta e nós vamos cobrir qualquer oferta na queima de estoque de hoje. Olha, tem toda a linha Chevrolet, a pronta entrega, tem Sonic, tem Onix, tem Cruze, Cruze Sport 6, Camaros, olha, tem vermelho, amarelo, preto. Tem um seminovo Camaro já emplacado com IPVA pago. Você pode ligar também agora, o telefone está na tela, e falar com o Neto. Ele é especialista em vender Camaro. E eu ainda dou um curso para todos que compram Camaro nas nossas concessionárias. E Trailblazer também, como nós estamos fazendo agora com a Fernanda e o Pedro. Então é só você acelerar para uma das nossas concessionárias ou também acessar a loja virtual carloscunha.com.br. O André e toda a sua equipe está esperando para responder imediatamente e fazer um bom negócio. Ou acelerar agora para conferir direto das concessionárias Chevrolet Carlos Cunha, lá de Sumaré, com a garota sorriso na queima de estoque de hoje. Hoje tem grande queima de estoque, então aproveita, sabadão, você em casa de boa pensando, ai, queria tanto trocar meu carro, então vem, aproveita, porque essa semana tem queima de estoque, o maior estoque de toda a região, são mais de 500 seminovos e você vai poder escolher o seu. E na queima de estoque fica ainda melhor, porque a gente consegue aí fazer preços e parcelas ainda menores, não é, Jura? Só aqui na Carlos Cunha. Vamos começar com o Fox? Vambora, um Fox 2005, uma entrada mais 48 vezes de R$288. E sabe o que eu gosto? Você reparou, né? São 48 parcelas, não são 60, não. Então aproveita. Agora, Jura, traz pra mim uma raridade que ninguém tem aqui, a gente tem. Fala. Então eu vou trazer uma raridade trazida pelo Carlos Cunha. É. Um Cadete 94 de R$8.000, sabe por quanto? Vai baixar o preço ainda? Vambora. Manda. R$2.000? R$2.000. Opa, R$2.000 de desconto. R$6.000 pra você. Gente, dá pra pagar à vista. Tô falando, tem os baratinhos do Cunha, ó. Você viu o carro de R$6.000, R$8.000, R$10.000, você que manda. De repente economizou aí, né? Tá querendo comprar à vista pra não ficar com dívida. Ó que maravilha. Você pode sim. Aqui nas concessionárias Carlos Cunha, você pode. Agora, quer economia? Fiat Uno. Um Uno, 2004, uma entrada mais 36 vezes de R$225. Maravilha! Só que eu tô gostando hoje, você reparou que ela tá caprichando nas parcelas e melhor, poucas parcelas, isso é muito legal, porque às vezes, Jura, ai, parcelas de, sei lá, R$300, aí você vai ver, são 60, 70 parcelas, assusta a hora que você chega, né? Mas não, são poucas parcelas, 36, 48, e lembrando que isso é uma simulação, dependendo do valor que você vai dar aí de entrada, ou até se você tem um carro ou uma moto pra dar na troca, pode ficar ainda menor a parcela, então aproveita, agora tá chegando pra você o Fiesta. O Fiesta 2008, uma entrada mais 48 vezes de R$314. Tá vendo, gente? É parcela de moto. Você tá andando de moto? Para com isso. O conforto da sua família tá aqui na grande queima de estoque. São mais de 500 seminovos em estoque pra você aproveitar. E você pode ter até 2 anos de garantia. Quem te dá 2 anos de garantia em seminovos?
só as concessionárias Carlos Cunha. Então aproveita, agora tá chegando mais uma oferta. Tem família grande? Esse é o carro, né, Jura? Meriva, um carro completíssimo, 2007. Uma entrada mais 48 vezes de R$303. Essa é a grande queima de estoque pra você aproveitar nesse sabadão. Então corre e aproveita. Aqui nas concessionárias Carlos Cunha é assim. Você tem as melhores taxas, você tem preço bom de verdade, você tem carro conservado, você tem uma grande variedade de marcas e modelos para você escolher e com aquele precinho que cabe no seu bolso, como essa oferta que tá chegando. Claro! Né, um Celta 2007 de 18.990 por 17.990. Que maravilha! Um grande desconto para você aproveitar. Eu adoro quando ela fala assim, ó, de... que eu já sei que vai vir desconto, tá vendo? A gente prova pra você que a gente consegue sim fazer um ótimo negócio pra você levar o seu carro. E não importa qual seja o carro, aqui você sempre vai conseguir uma boa negociação, porque você é o nosso patrão, é você que manda. Você chega aqui, conversa com os gerentes, explica a sua situação, fala assim, olha, eu queria pagar mais ou menos tanto, eu queria um carro mais ou menos desse ano, eu queria tal marca, a gente com certeza vai poder te atender, porque o estoque é o maior de toda a região. E claro, as vendas, maravilhosas. Nós somos número 1 em 0 quilômetro Chevrolet. Isso quer dizer que o nosso estoque de seminovos fica muito grande, porque muitos dos carros entram na troca. Então a gente consegue uma ótima negociação com os bancos e repassa isso pra você. Então é muito fácil você negociar. Então aproveita. Agora, pra encerrar com chave de ouro, vamos mostrar o Peugeot, Jura? Vambora! Um Peugeot 2010 completíssimo. Uma entrada mais 48 vezes de R$319. Olha, hoje aqui em Sumaré, vou falar pra você, o pessoal arrebentou, viu, Jura? Parabéns, você conseguiu fazer parcela pequena com poucas parcelas e eu adorei. Essa é a grande queima de estoque pra você. Agora vou lá conferir como é que tá em Paulínia, será que tá bom? Acho que tá. Vai lá você, eu fico aqui. Tchau, tchau. Ok, Regiane, então já a gente se chama direto de Paulínia, mas lembrando que tem também a nossa filial na cidade de Cosmópolis, esperando você também lá em Cosmópolis e toda a região para fazer o melhor negócio em Chevrolet Zero ou seminovos de qualquer marca. Também tem a loja da Rebouças e ainda pode acessar a loja virtual. Também o André e toda a equipe esperando para você comprar pela internet na nossa loja virtual. Todo o estoque com os melhores preços e condições. Já a gente volta com mais promoção para você da queima de estoque. Agora vamos continuar aqui com o nosso teste e vamos acelerar tudo. cavalos tem aqui, motor diesel, ele tem muita força embaixo, né? É um motor de caminhão, tração nas quatro rodas. Então isso aqui é um carro, você precisa desse carro assim, né? Que você usa no dia a dia, para ir para a escola, né? O dia a dia que a gente já viu no filme de vocês. Olha, chega de papo, vamos lá que o nosso negócio aqui é acelerar. Vamos colocar o cinto de segurança e vamos começar, né? Andando aqui com o carro, vendo realmente a estabilidade. Tudo que a gente vai sentir com vocês, que são proprietários de uma e querem, eu quero dar aqui, aproveitar, né, nesse início do nosso teste, vai ser mais um curso de direção defensiva para você. Quem vai dirigir o carro, já fiquei sabendo, é você, né? Você. Quem manda lá, Pedro? Ela. Ela! Quem dirige lá, Pedro? Ela, nada melhor, né? Muito bem. Bom, você tem dúvidas sobre o sítio? Olha, aqui tem... Já vamos subir aqui um meio fio com ela. Pá, não tem problema. Você pode subir em qualquer lugar. Aí vamos aqui, ó. Que é essa rampa aqui. O que você acha? Dá pra andar de lado, de frente? Como é que você quer que anda aqui na rampa, ó? Tá vendo? Não tem nenhum problema, cara. Tá vendo? Vamos descer a rampa agora, ó. Uau! Aí, que beleza. O que você acha? Aqui é mais difícil? Vamos subir aqui, então? Uou! Ai, que beleza. As crianças vão adorar. Gostou do carro? Ah, é? Tô tranquilo. O que você achou? Vamos ver. Certo, né? Vamos ver você, Fernanda. O que você achou do carro? Fala aí. Comprei o carro certo. Comprou o carro certo. Anda no barranco? Você acha que... Ando no barranco, ando na ladeira. E a resposta agora para a rampa lá do seu sítio? Vou fazer um desafio. Vou lá e mando o filme, mas acho que vou passar tranquila. Vai passar? Por ela. Chuva, sem chuva? Com chuva? Não, isso aqui não importa. Não importa. Nós vamos
fazer um teste de conforto dele agora aqui, uma dica de direção para você entender um pouco mais do carro, né? E é um carro que a gente vai tirar todas as dúvidas, não só sua, como de todos os telespectadores, por ser um carro novo, com essa potência toda, com tração nas quatro, tem muita coisa boa para a gente mostrar por aqui. Fernanda, olha só. E Pedro, para vocês guiarem esse carro. Esse carro, você tem um conjunto aqui, olha, que é muito importante. A transmissão automática. Você tinha na Zafira também, né? Que é usado no D, né? Então, aqui no D, o conforto de um automático. Aqui, o câmbio sequencial. Painel, primeira marcha. Tá vendo? Né? O M ali, primeira marcha. Aí, vamos lá. Estiquei, vou lá no giro, ó. Segunda marcha, pra frente. Terceira marcha. Aí, redução, segunda. Entendeu? Reduzimos, olha aí. Já tem tração maior, tudo, uma pegada maior. Vai lá no 4000, terceira. Quarta marcha, reduziu, ó. Ó, freio motor, ó. Freia. Então, tá aqui. Mecânico, uhum. Quando você vai andar na terra, você precisa mais segurança, porque é muito importante, para todos os motoristas, é preciso, quando você está andando em lugar de risco, na terra, ou você está andando um pouco mais rápido, na chuva principalmente, quando você for frear, é preciso se ajudar no freio motor. No automático você não vai ter o freio motor, no sequencial se ajuda a parar o carro no freio motor. É muito prazeroso esse negócio, né? Você acelera, ó, mudou de marcha, olha que gostoso. Carro mecânico. Tem gente que gosta de carro mecânico, aí tá bom, você pode usar o carro mecânico, mesmo ele sendo automático. Vamos conferir agora 100 km por hora. Em quantos metros a gente para com este carro grande, né? 7 lugares, 3.500 quilos. Um espaço, um conforto. É isto que é espetacular, né? O homem conseguir desenvolver um projeto desse. Por ele ser tão grande, ser tão confortável. Tão confortável, né? E parar, né? E tão rápido, ter um sistema de freios tão eficiente assim. Vamos lá, 100 km por hora agora. Mantém aqui o 100, aí pá, chegou 94, 6, 100 km por hora. Ei! Uau! Olha como balança! Dá aquele show, aquele charme, a balança dá de frente e parou em apenas 28 metros. Fantástica marca aqui a 100 km por hora. Bem, antes da gente continuar o nosso teste por aqui, nós vamos convidar você, hein? Você que estava esperando para fazer o melhor negócio em seminovos ou Chevrolet zero quilômetro. Tem queima de estoque nas concessionárias Carlos Cunha. A garota sorriso, tá? Olha só, fazendo a festa. Já está tudo pronto aí na concessionária de Paulínia para a gente mostrar as ofertas de hoje da nossa queima de estoque. Cruz, Sport 6, Sonic, Celta, Classic, toda a linha Chevrolet. Trailblazer como essa em promoção especial na nossa queima de estoque de hoje. Então vamos lá, garota sorriso, é com você, direto da Carlos Cunha, de Paulínia. Aqui em Paulínia também tem queima de estoque para você aproveitar, com até 2 anos de garantia, mais de 500 seminovos no estoque, e a gente tem preço bom. Com certeza, Rogério, preço pequenininho, se cabe no seu bolso, vem para cá. Na queima de estoque fica melhor ainda, queima não fica mais é melhor ainda, vem para cá. Vamos começar então com o Palio. Vamos começar, é um Palio 2008, 4 portas, entrada para parcelas de R$261. R$261, é preço pequenininho, que cabe no seu bolso, então aproveita. Agora, vamos mostrar para quem precisa de utilitário, Montana. Utilitário é uma Montana 2006 Conquest completa.
entrada e parcelas de R$260. Gente, olha que maravilha, você tá começando um negócio, tá precisando de um utilitário, nada melhor do que você comprar um carro com procedência, com até 2 anos de garantia e com uma parcela dessa, né? Aqui nas concessionárias Carlos Cunha você consegue. Agora vamos falar de espaço, esse carro tem bastante espaço, né? Bastante espaço, é um Prisma 2009, motor 1.4, entrada e parcelas de R$247. Tá arrebentando hoje na queima de estoque, assim que eu gosto. Ó, tá aproveitando o sabadão, tá tranquilo? Vem aqui ver o seu carro, eu tenho certeza que você vai adorar. E só aqui você consegue até 2 anos de garantia. Aqui você tem procedência de verdade de quem entende, né? Afinal de contas, quem é o cara que mais entende carro no Brasil? Carlos Cunha, com certeza. Então é confiança na certa. Tem mais oferta? Uma oferta muito boa. É um Classic 2006. Preço de mercado desse carro, R$17.900. Preço, Carlos Cunha? Quanto? R$15.900. Assim que eu gasto, queima de estoque. E pra complementar, entrada e parcelas de R$194. Você tá de brincadeira. É verdade, é parcela de moto, é muito barato. Eu conheço gente que paga mais numa moto. Aliás, por falar em moto, se eu tiver uma moto pra dar na troca, posso? Pode, traga também. A gente faz uma avaliação na sua moto e pegamos a troca. Vem pra cá. Ó, que maravilha. Esse é o atendimento classe A das concessionárias Carlos Cunha. O melhor atendimento em Chevrolet e seminovos de toda a região, todas as marcas e modelos para você escolher com até 2 anos de garantia. É o carro que cabe no seu bolso e, claro, vai ficar lindão aí na sua garagem. Tem mais oferta? Mais oferta, é um Astra 2011. Esse carro é completo, é um Astra de Vantage, completinho. Preço de mercado, R$35.900. Agora arrebenta. Preço Carlos Cunha, R$32.900. Um descontão para você. Sabe o que é legal no descontão? Que assim, ó, você vai comprar o carro dos seus sonhos, você vai sair super satisfeito, que aqui tem aquele atendimento especial. Você pode ter até 2 anos de garantia num carro seminovo. Isso ninguém te dá, só as concessionárias Carlos Cunha. E, gente, vai pagar preço pequenininho. Vai pagar preço que cabe no seu bolso. Vai pagar parcela pequenininha. Aqui é assim, a gente vende bastante. Por isso consegue te oferecer uma taxa bem pequenininha que faz com que a parcela fique, ó, reduzida e caiba muito bem no seu bolso. Isso que é legal, você vai sair com o seu sonho realizado e ainda sobrando dinheirinho. Com certeza, Regiane, vamos lá. Agora tá chegando pra você, uau, mais uma super oferta. É um Vectra GT 2011, esse carro tem airbag e ABS. Preço de mercado desse carro, R$39.900. 2011. Preço Carlos Cunha, R$36.900. Abaixo da tabela FIPE. Por falar nisso, ó, vou falar uma coisa pra você. Se você tá duvidando que a gente tá te dando desconto real, faz o seguinte, vai na concorrência e pesquisa. Vai lá, pesquisa, vê a quilometragem do carro, vê o ano do carro, vê como é que tá o carro, funilaria, pintura, vê como é que tá o carro por fora, por dentro, estofamento, vê tudo. O estado de conservação do carro. Aí você vem aqui, fala com o Wesley, conversa com ele, fala, ó, eu vi um carro assim, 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 eu quero ver um mais ou menos. Quero ver um mais ou menos igual, quero ver quanto você vai me fazer. Você vai ver que vale muito a pena, porque aqui é assim, a ordem do Carlos Cunha é não perder negócio, e aqui é assim, a gente não perde não. Agora, vamos falar de economia e Fiat Uno, né? Vamos falar de economia. É um Fiat Uno 2008, entrada e parcelas de R$203. Ó, gente, que maravilha, você andando no conforto do seu carro, com aquela parcelinha que você pode pagar, com até 2 anos de garantia, é a grande queima de estoque. A gente tem muito carro no estoque, são mais de 500. A gente só queimar, só vender pra você. Então vem realizar o seu sonho com a gente, fazer um ótimo negócio aqui nas concessionárias Carlos Cunha. Agora, quer ficar bonito? Quer? Então eu vou fazer o seguinte, vou ali na loja, ali onde tem os acessórios, e vou mostrar pra você produtos lindos, que além de você ficar muito bonito, você ainda ajuda quem precisa, porque toda a renda é revertida para o Instituto Carlos Cunha. Vamos mostrar a grife Carlos Cunha? Vem comigo! Muito bem! As ofertas demais hoje! Então é só você acelerar. Lembrando que tem a Carlos Cunha de Cosmópolis pra você ali em região de Olambra, Artur Nogueira, Engenheiro Coelho. Mais perto é Cosmópolis, hein? Esperando para fazer o melhor negócio a tarde toda hoje. Para você aproveitar e comprar um Chevrolet Zero ou seminovo de qualquer marca com o melhor preço da região. Nós estamos chegando pelo sinal da TVB Record em mais de 60 cidades aqui da região. E o meu desafio é para que você pesquise na concorrência, mas não compre seminovos ou Chevrolet Zero sem consultar a número 1 em preços baixos. Vamos lá então!
ver um pouco da grife Carlos Cunha com a garota Sorriso. Pronto, Cunha, tô aqui onde tem os acessórios, tem um monte de coisa linda pro pessoal de casa comprar. Vou trazer algumas coisas hoje, ó, você viu que eu tô toda chique, né? Porque eu tô com camiseta da grife Carlos Cunha, olha que linda, sabe quanto essa camiseta? 7 de 5,65, olha o boneco, show de bola, 5 de 6,43, é muito barato. Olha esse óculos, dá um look, olha que lindo, 12 de 13,53. A mochila tá fazendo o maior sucesso, super bonita, super resistente, 12 de 11,76. É barato e é super resistente mesmo. Mostrar pra você o meu relógio, tem muitas outras cores e modelos pra você, 12 de 8,76. E agora o melhor de tudo, você sabia que toda a renda da venda desses produtos é revertida ao Instituto Carlos Cunha, que ajuda muitas pessoas, salva vidas, ajuda quem precisa. Então, você de casa pode comprar através da loja virtual, é só você acessar carloscunha.com.br, clica lá em loja virtual e compra o seu produto, ou então em uma das concessionárias. Você vai ficar super bonito, elegante, esportivo e também vai ajudar quem precisa. Gostou? Então é fácil assim. E agora sim, chegou a hora de responder a dúvida da Fernanda e do Pedro. Será que afinal a Trailblazer, além de conforto e segurança, pode oferecer mais? O piloto Carlos Cunha responde na prática, direto da nossa pista de testes e ao mesmo tempo dando um curso de direção defensiva para que eles possam dirigir com segurança toda essa potência. Vamos ver! Fernanda! A cara da criança lá atrás! Tem... Olha só! O show de tecnologia! No nosso teste, nossa dica de direção aqui. Então vamos lá! Acelerando aqui, tracionando nas quatro rodas agora. Você vai fazer curva, claro, não tem jeito, né? Você vai ter que virar o carro. Então vamos esterçar tudo aqui da batente no carro, ó. Deixar ele rodar aqui, tracionando, olha. Controle de tração em ação. Então, isso aqui, ó, pode estar chovendo, o que tiver aqui, ó. Do jeito que tiver, você vai subir com a maior tranquilidade. Para no meio da rampa, faz o que quiser, tá vendo? Desce, ó, tem o freio motor, eu tô no sequencial, tá? No campo sequencial. Aqui tô derrapando porque tá normal, tá vendo? Tá na tração normal, ó. Aí vai de lado, ó. Aí vai. Agora já nós vamos pôr na 4x4, você vai ver que já não derrapa mais. Agora acabou, não derrapa mais, quando a gente bota aqui. Esse, o reduzido você nunca usa, né, Pedro? Você sabe. Em asfalto não vamos usar, né? O reduzido. Só quando é um barro mesmo, que você tem guerra. O resto você usa normal. Agora estamos no 4x4, ó, acabou, ó. Aquilo que ela embicava à frente, agora faz tudo, ó. Do jeito que você quiser, ó. Agora mudou, mudou completamente o carro. Muito bem! Passamos no teste aqui, gente. Beleza? Pedrão, fechado, Pedrão. Tá aí. Só uma demonstração do que vai acontecer com esta super máquina na Terra no próximo programa. É, e além do teste com a Trailblazer, no próximo programa tem dica de direção defensiva, tudo sobre o automobilismo e as novidades da indústria automotiva. Aliás, um dos modelos mais queridos da Chevrolet está de volta e a gente mostra também todos os detalhes do novo Prisma. E para encerrar com chave de ouro, como Carlos Cunha sempre diz, tem manual do proprietário. E hoje, como ele nem quis sair da nossa pista de testes e me deixou aqui sozinha, eu mesma digo, anota aí. Romanos 8,31. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Fica com Deus, uma ótima semana e até o próximo programa. Tchau!
Car Motor Show. Oferecimento Chevrolet Carlos Cunha, Sumaré, Paulínia e Cosmópolis. A número 1 em preços baixos. E FESC, Centro de Ensino de Sumaré. Método exclusivo e a melhor estrutura para aprender inglês e espanhol é na FESC. Clínica Marcelo Assis, Cirurgia Plástica, Campinas e Santa Bárbara do Oeste. Acesse marceloassis.com.br.